tô gravando esse vídeo pro amigo Raul, lá do Stiling Brasil, para falar para ele sobre explicar como é que a gente usa o tiratinas, o ajuste de mira, nível, esses procedimentos, os 5 procedimentos para efetuar tiro com esse stiling. Bom, esse stiling, como todos podem ver, ele se difere dos stiling convencionais, né? Pela forquilha, com essas presilhas aqui e tudo mais. Ok? Então eu vou fazer um passo a passo para mostrar como é que a gente atira com ele. Vamos aos detalhes? Bom, como eu disse, o tiratinas é um stiling diferente dos demais que usam forquilhas convencionais, tá? Primeiro pelo formato, né? Depois por essas presilhas aqui, por ser provido de sistema de pontaria e pela precisão no tiro, ok? Mas para que ele seja preciso, é importante que a gente siga os cinco procedimentos antes do tiro, tá? Isso aqui vai garantir o acerto constante, ok? Quais são os 5 procedimentos? Primeiro é a postura. Eu vou ficar em pé na linha de tiro, tá? Nessa posição, o alvo está lá à minha direita, certo? Ou à minha esquerda, para quem é destro. No meu caso, eu sou canhoto, então fica à minha direita, tá? Eu vou ficar com as pernas levemente afastadas, certo? Normal. Então eu vou fazer o tiro. Depois da postura, o primeiro procedimento, o que que é? É o nível. O nível é isso aqui, ó. A forquilha está dessa forma, tá? Ou reta, como está no nível, tá? E alinhada, certo? O terceiro procedimento, o que que é? É o ponto de ancoragem, tá? Aqui, para quem atira em ângulo mais para baixo, e vai descendo de acordo com a inclinação do stiling para a esquerda ou para a direita, certo? Isso, no caso, é o ponto de ancoragem. No meu caso, ele é aqui, ó. Tá? Para quem atira com ele reto, é aqui na cava do olho, certo? O quarto ponto é a visada. E o quinto ponto é o prumo. Prumo, o que que é? É isso aqui, ó. Tá, pra mim, o meu prumo é aqui. Isso varia de atirador para atirador, certo? De acordo com a altura dele e em relação ao alvo, tá? Então não adianta eu ajustar o meu stiling, tá? E dar para outra pessoa com estatura diferente da minha atirar, certo? Então o stiling, ele é ajustado para cada um. Ok? Então, esses são os pontos que você tem que observar para fazer um perfeito tiro, correto? Observado esses 5 procedimentos, postura, nível, ponto de ancoragem, visada e prumo, tá? Nós vamos mais a alguns detalhes importantes. A amarração
das tiras da goma deve ser igual, uma igual a outra, tá? Deve ser do mesmo tamanho. As tiras da borracha deve ser cortadas na medida certa da puxada do atirador, tá certo? A amarração junto à malha deve ser também igual ou mais próxima possível uma da outra. A malha deve variar de acordo com o tamanho do projétil a ser atirado. Essa aqui, para 8mm, eu acho um pouco grande. A que eu uso geralmente é um pouco menor, é mais estreita aqui, tá? Então, esses são os pontos. O outro ponto são os pontos de ajuste, tá? Os estilingues espanhóis, como eu já mencionei, a maioria tem isso aqui fixo, certo? Ele não se move para lá ou para cá, para compensar o tiro. Esse aqui, eu solto aqui, eu viro ele para lá ou para cá, tá? Se eu jogar ele para cá, quando eu fizer a visada, o estilingue vai se mover para cá, a forquilha. Se eu jogar ele para cá, quando eu fizer a visada, ele vai se mover para cá, tá? Então, aqui é a mesma coisa. Se eu levanto, eu abaixo a forquilha, tá aqui. Se eu levanto, quando eu fizer a visada, ela vai abaixar. Se eu abaixar o ponto de mira quando eu fizer a visada, ele vai subir. Isso é para regular a distância, tá certo? Nos estilingues espanhóis, que isso aqui é fixo, tá? Ou é fixo dessa forma aqui, ele não se move aqui, ou está colocado aqui. Então, esse ajuste lateral são feitos movendo as ligas para lá ou para cá, certo? Eu movo para cá ou movo para cá. Como esse aqui é variável, então eu deixo ela num ponto fixo aqui. Eu posso até colocar uma trava aqui para ele não se mover, aqui para dentro, que a tendência é ela vir fechando, tá? E só movo aqui, correto? Na maioria deles, o nível aqui, ó, o meu nível é aqui, ó, essas bolinhas aqui. Deixa eu ver, aí, ó, uma vermelha e uma verde. A vermelha está na frente e a verde está atrás. Então, eu colocando assim, ó, se eu virar assim, ó, ela está fora do nível. Aqui está meio escuro, não dá para ver direito. Ela está fora. Se eu colocar assim, está fora. Se eu colocar assim, está fora. Se eu colocar assim, está fora. Então, ela tem que ficar, ó, alinhei. Deixa eu segurar com a mão direita, certo, né? Então, não vai. Ó, tá alinhada, ó, tá fora, ó, aqui tá certo, entendeu? Aí o plumo é feito assim, ó. O Jorge, lá, o Jonathan Login, ele fez uma, do México, fez um vídeo recentemente sobre isso. Então, quando eu tenho o meu plumo é aqui, ó, é mais ou menos isso aqui. Quando eu estico a borracha, ó, ele tem que ficar naquela marcação, naquela fita lá, ó, certo? Esse é o meu plumo para dar um tiro perfeito. Aí é só corrigir o nível aqui, ó. Corrigir o nível e atirar. Certo? Eu tenho um percentual de 99% de acertar o alvo lá. Se por um acaso, fazendo tudo isso, você errar, então você vai ter que fazer um ajuste aqui, ó. Ou para cima ou para baixo, ou para esquerda ou para direita. Tá? Aí você corrige o nível, plumo, faz todo esse. Você vai testando. Correto? Uma outra coisa que eu ia comentar, não lembro o que era. Cultura, tá. Eu acho que é só isso, Raul. Ah, sim. Como você não definiu onde vai ficar a instalação do teu ponto de mira, pega uma liga, no teu caso, o ponto de mira teu vai ser desse lado aqui, ó. Porque você segura com a mão esquerda, então é desse lado aqui. Eu seguro com a direita, o meu olho diretor é o esquerdo, no caso o teu deve ser o direito. Não sei se eu estou certo, tá? Então é desse lado aqui, ó, você vai colocar. Então você pega uma fita gomada lá, uma fita isolante, ou uma fita aquela de empapelar, pega um pino de arame, aí você cola com a fita aqui, ó, na posição que você acha legal. Aí você vai fazer os tiros, tá? Na altura, tudo você regula na altura. Faça os tiros e vai fazendo a correção. Quando você chegar no ponto exato, aí você fixa. Eu te aconselho a fazer dessa forma aqui, ó. Você pode movimentar para lá, para cá, para cima, para baixo, tá? Isso aí. Aí é você que decide. Tá certo? Eu acho que é tudo isso aí. Eu acho que é só isso, tá? Ok, Raul. Eu então acho que é só isso, né, cara? Se tiver mais alguma dúvida, você pergunta lá no,
lá no Stream Brasil lá, ou vai no meu, ou me manda pelo mensagem inbox lá, que a gente tira as dúvidas aí, tá? Então acho que é só isso. Não tem mais o que acrescentar. O resto é treino. Eu tenho certeza que a hora que você chegar nesse consenso aqui, rapaz, você vai acertar vários tiros e vai se empolgar com ele, tá? Quem atirou com ele uma vez não quer atirar com o outro. Tá certo? Bom, e até o próximo. Tchau, tchau.